Olá, bom dia. Estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer está na China. No primeiro dia da viagem oficial, ele se encontrou com empresários chineses em busca de investimentos para o Brasil. O nosso repórter João Pedro Neto está em Pequim e traz os detalhes. O presidente Michel Temer chegou a Pequim por volta das 10 horas da manhã desta quinta-feira, pelo horário local, para uma visita oficial de 3 dias à cidade e foi recebido no aeroporto da capital por autoridades chinesas em uma pequena cerimônia. No primeiro dia da viagem, teve reuniões com diretores de grandes empresas do país asiático, dos setores de energia, infraestrutura, telecomunicações e aviação. Michel Temer apresentou as oportunidades no Brasil com as concessões à iniciativa privada no âmbito do PPI, o Programa de Parcerias de Investimentos do Governo Federal. Depois dos encontros, o presidente afirmou aos jornalistas que os chineses demonstraram confiança e interesse em investir mais no país. Nós tivemos reuniões com empresários chineses, foram 4 grandes empresas chinesas que estão investindo no Brasil e querem investir cada vez mais, revelando uma confiança extraordinária no nosso país, no setor de energia, no setor de elétrico, no setor de mineração. Nós salientamos a questão da Eletrobras e das 57 novos setores que estão colocados à disposição da iniciativa privada. Todos eles revelaram interesse. O ministro da Indústria, Comércio Exterior e Serviços, que acompanha o presidente na viagem, também falou sobre os encontros com empresários e disse que as reformas em curso no Brasil e a melhora no ambiente de negócios favorecem a chegada de novos investimentos estrangeiros. Temos uma grande empresa, por exemplo, que tem participação em uma empresa de aviação civil do Brasil, é uma das maiores empresas de aviação civil brasileira. Essa empresa também participa em vários hotéis no Brasil. Eles vão investir numa rota China, Portugal, Portugal, Brasil, e querem também entrar em participação no aeroporto do Galeão. Então, estão aguardando apenas que a medida provisória que está tramitando no Congresso a respeito das concessões de aeroportos, ela seja aprovada para que eles possam fazer esses investimentos. Já nesta sexta-feira, segundo dia da visita, Michel Temer cumpre agenda oficial de chefe de Estado e se reúne com o presidente Xi Jinping e com autoridades chinesas. Segundo o presidente Temer, o objetivo é incentivar as relações comerciais, políticas e culturais entre os países. Mas ainda antes de chegar à China, a viagem internacional já produziu resultados. Em escala em Portugal, Michel Temer se reuniu com o presidente Marcelo Rebelo e, na parada no Cazaquistão, teve encontro com empresários locais que sinalizaram a intenção de aumentar os investimentos no Brasil. O presidente de Portugal me recebeu e confirmou algo que já vinha sendo negociado, que é a compra de aviões da Embraer. E agora, interessante, parando em Astana, no Cazaquistão, um grande empresário de lá foi me visitar no setor lá de autoridades, né, e comunicou que vai continuar investindo no Brasil. Ele já investiu 1 bilhão e 400 milhões lá na Bahia, vai investir mais 1 bilhão, foi isso que ele veio, de dólares. Mas até está se associando com um grupo chinês, não é? Para fazer esses investimentos. Já no último dia da visita à capital chinesa, o presidente Temer participa de um seminário de promoção de investimentos organizado pelo governo federal. O presidente em exercício, Rodrigo Maia, está no Rio de Janeiro. Ele participa da cerimônia para a liberação de recursos na área de habitação no estado. A repórter Natália Mello está lá e tem ao vivo os detalhes para a gente. Vamos lá, Natália. Olá, bom dia. A cerimônia que está prevista para começar logo mais aqui no Palácio Guanabara deve anunciar a retomada de investimentos em habitação, além de medidas de contenção nas encostas da região serrana aqui do Rio de Janeiro. O objetivo é evitar o deslizamento e desmoronamento de terras nessas áreas. Participam do evento o presidente em exercício, Ricardo Maia, além do ministro das Cidades, Bruno Araújo. A expectativa é que sejam anunciados
anunciados investimentos de 430 milhões de reais para a retomada de investimentos em todo o estado do Rio de Janeiro. Além disso, também deve ser autorizada a construção de 5 novos empreendimentos do programa Minha Casa Minha Vida, no total de 1.200 unidades habitacionais. Voltamos ao estúdio. Obrigada pelas informações, Natália. Queda no desemprego no Brasil. A taxa ficou em 12,8% no trimestre encerrado em julho. Os dados foram divulgados agora há pouco pelo IBGE. É um recuo de 0,8 ponto percentual em relação ao trimestre terminado em abril deste ano. E o governo federal lançou nesta semana o Plano Nacional de Voluntariado. A ideia é aproximar governo, organizações da sociedade civil e setor privado para promover mais atividades voluntárias. A primeira-dama, Marcela Temer, participou do lançamento e foi conferir de perto como o trabalho voluntário pode ajudar a mudar a vida das pessoas. Acompanhe na reportagem de Mara Kenup. Ajudar moradores em situação de rua a se reencontrar. Dar uma chance a quem perdeu tudo. Esse é o trabalho da Associação Casa Santo André, uma instituição sem fins lucrativos que funciona 24 horas por dia há 12 anos no Gama, cidade satélite de Brasília. O João Batista encontrou na casa um novo lar. Eu fiquei desempregado, né? O dinheiro acabou. E não conhecia Brasília, começou a surgir as dificuldades, né? Fiquei sabendo da Casa Santo André, do trabalho da Casa Santo André. Eu vim diretamente na sede e pedi para ser acolhido e fui muito bem recebido. Aqui é o meu cantinho. Quem chega por aqui recebe uma cama, cobertor, uma toalha para o banho, comida, além de atendimento médico, apoio psicológico e espiritual. O mais alto que eu Nós oferecemos um atendimento psicossocial, então em todas as unidades nós contamos com um psicólogo e um assistente social. E esse profissional serve para direcionar o trabalho que vai ser feito com esse acolhido, para conhecer a demanda de cada um e fazer os encaminhamentos necessários. 50 pessoas são atendidas nesta unidade. A casa possui mais 4 postos no Distrito Federal como esse. Ao todo, são 220 atendimentos por mês. Mais de 100 pessoas, entre profissionais e voluntários, atuam nas unidades de acolhimento. A primeira-dama, Marcela Temer, fez uma visita à instituição, que é referência na cidade. Ela conheceu as instalações, cumprimentou os acolhidos e assistiu a vídeos que contam histórias de superação. É um lugar inspirador, é um trabalho belíssimo de pessoas comprometidas com a sociedade brasileira. Realmente emocionante. Marcela Temer recebeu flores e ainda assistiu a uma apresentação de crianças, filhos de ex-acolhidos na instituição. Esse De fato, um trabalho muito bonito. E nós ficamos por aqui. Podemos voltar a qualquer momento com mais informações. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.